Ô, Vilela, o que que você tá aprontando aí, Vilela? Ah, fazendo nó no seu canga. E a perna, como é que tá a perna? Tomou injeção? Foi Bezetacil, provavelmente. Foi? Foi? É doída, mas resolve. Você é o canga dele ou o comandante? Não, senhor. Ele tá me ajudando aqui, eu não sou o canga dele. O que que você vai fazer? Não, a gente vai fazer pista de corda agora. Qual o obstáculo que você vai fazer? A gente vai agora pra... Comando Crawl. Comando Crawl. Depois a gente vai pra... Falsa Baiana. É isso? E essa farda aí, hein? Vai levar pra mamãe lavar? Final de semana? É? Ou você mesmo vai lavar? Eu mesmo vou lavar. Ah. Se eu chegar assim lá no tanque dela, ela vai me matar. Vai mesmo, vai, tenho certeza.